Bom dia. Carlos, a Polícia Civil tem um trabalho respeitado no Estado. Ou seja, existem policiais sérios, delegados sérios, delegados que têm serenidade no exercício do cargo. E isso é importante. Ontem, por exemplo, você aí no Estado tem conhecimento dessa operação que desbaratou uma quadrilha de traficantes aí, liderada por mulheres. Então, assim, um trabalho de inteligência respeitadíssimo da Polícia Civil. É uma coisa muito interessante, ou seja, eles usaram a inteligência e conseguiram flyar essas mulheres aí, um bando aí de traficantes e que não deveria nada àqueles bandos do eixo Rio de São Paulo. Então, significa que a polícia, quando quer trabalhar, trabalha bem. Agora, esse caso lá de Porto Nacional, em que um delegado teria tratado de forma inapropriada uma advogada lá em Porto Nacional, é aqueles absurdos dos absurdos. Fez bem o presidente da OAB, o doutor Gedeon Pitaluga, de emitir uma nota de desagravo. Por quê? Ora, na verdade, o desagravo também deveria ser ao acusado que o delegado havia... Veja, imagina, um delegado consegue autorização do próprio acusado para uma busca e apreensão em sua casa com a assinatura de duas testemunhas. Ora, veja, busca e apreensão, tem que ter autorização, é do juiz, como é que... Veja bem, aí o cidadão, sem a presença do advogado, faz prova contra ele próprio. A priori, o delegado não podia nem ouvir o preso sem a presença do advogado. Então, assim, são essas arbitrariedades que levam a outras arbitrariedades. A lei processual é muito clara quanto a esse aspecto de ouvir preso. Imagina, busca e apreensão, o cidadão autorizando com daqui a pouco o cidadão confessa, duas testemunhas atestam que ele confessou o crime, e isso vale? Não vale. Então o delegado, assim, parece que tem delegados aí que acham que tem uma meta de prender gente, e veja bem, é um negócio tão esquisito. Os juízes, já foi o tempo em que os juízes delegados, eles tinham receio de prender as pessoas, porque é muito ruim prender as pessoas, não é verdade? Ou seja, a não ser que tenha realmente uma prova consistente, não se pode prender as pessoas. No Código Brasileiro, nos códigos brasileiros, a regra é a liberdade, a prisão é a exceção. Agora o cidadão vai e pega uma autorização de próprio punho do preso encarcerado para que se dê busca e apreensão na sua casa, aí a polícia vai lá, consegue provas contra esse acusado. Ora, evidentemente, ainda cerceia a liberdade, a atividade profissional da advogada, da defesa do cidadão, que era obrigatória ali naquela situação. E ainda o delegado, a associação do delegado, ainda solta nota em defesa do delegado. Eu sempre digo aqui que não é só delegado não, é juiz, doutor, muita gente passou no concurso de múltipla escolha, e o pai pagou cursinho, estudou, e não tem a devida temperança para exercer a função. Não sabe analisar os artigos do Código, à luz da filosofia e do princípio geral do direito, que terminou fazendo com que esse artigo do Código fosse ali colocado. E eles andam por aí, cumprindo metas de prisão, né, metas de confissões, e que é um absurdo no Estado democrático e de direito da República Brasileira. Mas eles ficam, o OAB fez bem em desagravar a advogada, que em tese pode inclusive acusar o delegado de opção de defesa, até porque o cidadão na delegacia, ele não é ainda culpado nada, quem diz que é culpado é o juiz. E aí o cara determina lá uma busca e apreensão na casa do cidadão, com a mera assinatura do cidadão, que evidentemente estaria sendo pressionado, qualquer um na delegacia assina qualquer coisa para confessar, e foi lá e pegou as provas contra o cidadão. Não pode, doutor. Então, assim, a OAB fez certo, soltou nota de desagravo, eu acredito que a advogada deve entrar na justiça contra essas medidas, que pode, inclusive, anular o inquérito formulado pelo delegado, que ele pode estar correto. Mas com essa precipitação, com essa arbitrariedade, terminou prejudicando todo o trabalho que talvez ele pudesse estar fazendo no caso específico. Um bom dia para você.